Apesar de eu estar a mano de minuto de seus heróis, la película Ant-Man and the Wasp se estrenou el fim de semana com el poder típico de Marvel, tuvo los maiores ingressos de taquilhas com uma captação de 76 milhões de dólares. Em cines de Estados Unidos e Canadá, segundo projeções de luz e estúdios difundidas ao domingo, la sequela de Ant-Man supera com facilidade la recaudação de 57 milhões de dólares del estreno de la cinta inicial em 2015 em ambos países. Ant-Man and the Wasp, que trata sobre o Homem-Formiga La Vespa, isla 20 cinta do universo cinematográfico de Marvel e sigue a luz dos grandes êxitos de esta legião este ano, Black Panther e Avengers Infinity War, ambas. Películas que precederam a Ant-Man tiveram recaudações sem precedentes durante seus estrenos de fim de semana. Incredibles 2, de Disney, superou a Finding Dory para convertir-se em la cinta mais taquilera de Pixar sem tomar em conta la inflação. Captou 29 milhões de dólares em seu quarto fim de semana. Jurassic World, Fallen Kingdom recaudou 28,6 milhões de dólares em seu terceiro fim de semana e superou os 1.000 milhões de dólares a nível mundial. Mais notícias em MSN, 10 referências históricas mitológicas ocultas em Harry Potter. Fuente, Sensacine. Oh, shit.